Durante a pandemia, a gente começou a conversar sobre músicas novas, né? Eu mandei várias ideias para o pessoal da banda. A gente se juntou para tocar as músicas e alinhar todas as partes, todas as viradas, todas as convenções. A gente ensaiou, porra, ensaiou 2 meses seguidos para fazer esse trampo direitinho, com o maior carinho possível. A gente escolheu essas 3, que a gente está hoje aqui começando a gravar no Family Mob. E desde a ideia inicial, que é o embrião da música, que eu mando com riffs e algumas ideias de levada e tudo mais para eles ouvirem, as músicas mudaram bastante, né? Agora a gente está com o Vinícius, né, na guitarra, que ajudou bastante nas ideias de riff, para ajudar a estruturar essa parte das guitarras também. E eu estou muito satisfeito com o resultado, né, da nossa pré-produção. Uma sensação de certeza de ter uma qualidade nas músicas que a gente vai apresentar. Então, estamos aqui hoje, é o primeiro dia. Vocês vão ver o Leto aí arrepiando na bateria. Eu só tô incomodado com esse rebote dele aqui, ó. Que ele tá voltando na cara, sabe? A gente passava o grosso no estúdio. Eu chegava em casa, programava, via ali os riffs de... Conseguia escutar os riffs de guitarra melhor, né? Então eu conseguia colocar algum silêncio pra voz soar mais, ou conseguia colocar algumas frases a mais. E depois eu tirei isso, levei pro estúdio, e a gente foi ali lapidando certinho, chegamos numa unanimidade de composição. E decidimos voltar aqui pro Family Mob. É um estúdio que a gente curte muito, né? É um estúdio que a gente se sente abraçado, e a gente curte muito o som de bateria que a gente consegue... tirar daqui, né? Tem ótimos profissionais, tem o Hugo, tem o Otávio, então esses caras aí, eles mandam muito. E a gente curte muito o som, vocês vão ouvir em breve, espero que vocês curtam. Montamos um set aqui, passamos alguns pratinhos, algumas medidas de pratos, nós chegamos num som que agradou a todos, e vai ser isso, vai ser foda pra caralho. Da hora, você já aqueceu? Estou alongando aos poucos aqui, ó. Que pariu, mano. Cara, meio adocicado. Hey, Topi! Vamos lançar um EPzinho de 3 músicas. Emos, tá ligado, né? A gente tá aqui no Family Mob, o Glória. Vamos começar a produzir esse novo EP, né? Não sei nem se seria um novo EP. São 3 músicas. Então, o Glória agora é com uma nova formação. O Índio entrou pra banda. E o Pérez já tinha essas músicas, mas a gente já foi trocando toda essa figurinha pela internet, ainda mais por causa da pandemia, que a gente não tava podendo se encontrar. Então, mandava música pro Thiago, o Leto ouvia, fazia batera. Aí o Índio já entrou, ajudando muito nessa parte. E começamos a escrever, né? Essas músicas, né, a compor mesmo. Fazia muito tempo que eu não sentava pra compor. Eu e o Índio sentamos ali em casa, num esquema bem roots, correria mesmo. Fizemos essas prés, mandamos pro pessoal, pro Thiago, pro Leto, pro Pérez. Eles gostaram, né, dessas melodias. E nessa já começou a correria. Nisso aí eu pensei no Koala, porque o Koala é um amigo meu de longa data. São quase 20 anos de amizade. Sem contar que o Koala, ele participou do nosso disco de 2009, com as canções que foi Diferente de Você, Quando Tudo Terminar e Inimigo do Tempo. E eu sempre gostei das composições do Koala. E como a gente está muito próximo, ainda bem, né, nesses últimos tempos, eu e o Koala, a gente se aproximou muito, eu mandei a música para ele. E ele falou: "Mi, tô num período muito louco, pandemia, blá, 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 mas eu vou tentar escrever." E aí eu e o Índio tentamos... Começamos a compor as outras músicas. De uma música já tinha um refrão, né? E do outro som, o Índio trouxe uma letra, né? Que foi super legal. Que a música ainda nem tem nome, mas a música está pronta. Então, a composição do Índio de letra ficou linda. Bom, são quase 20 anos de banda. E, querendo ou não, é uma formação
praticamente nova, né? O Pérez, ele tá na banda já há 15 anos, eu tô com o Glória há 20 anos, né, praticamente. E é um disco, querendo ou não, de uma formação muito inédita. E o legal é o novo, né? Eu acho que, assim, eu tô esperando que esse disco novo do... essas músicas novas do Glória, disco não, essas músicas novas do Glória, elas agradem a galera, porque são músicas bem verdadeiras, de momentos que a gente realmente tá passando, né? É até meio bobo falar isso, porque todo mundo tá falando isso porque é verdade, né? Então, todo mundo tá passando por muitos problemas, todas as pessoas, e a gente, nesse meio, tentou passar isso pras músicas, de alguma forma, da nossa forma. E eu tenho certeza que nada mais, que foi feito com muito coração e muita verdade, tenho certeza que vai agradar a todos.